B, seguinte, B, aqui, irmão. O Puriza lá me mordeu, B. Chega aí, rapaz. B, vem cá, ó. Vamos lá trocar umas ideias com ele, B. Vem cá, B. Eu dei oportunidade pro Puriza. O Puriza foi lá em... Bebê, vem cá. Bebê, não é uma planta da minha mãe, não, velho. Ela pistola. Vem cá, bebê. Irmão. Não, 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 B. Para de mijar aí. Parecendo. Ó, B, vem cá, vem cá. Bebê, ó, ó, ó. Bebê, bebê, bebê. Ele não obedece, velho. Pré-treino. Bebê, B, vem cá. Ó, ó. B, vem cá, ó. Deixa eu falar com você, B. Ó, seguinte, irmão. Ó, B, ó. Deixa eu falar com você. Seguinte, ó. Ó. Pra treinar um pontinho, bebezinho. Mano, pra treinar baixo desse cachorro, irmão. Para de mijar. Não para, tio. Não para, mano. Essa raça já é doideira, né? Mas o bebê não para, tio. Olha lá, não. Ê! Ô, irmão. O sangue bom. Esse moleque, sangue bom, tá quebrando. Vem cá, Bê. Vou trocar ideia com você. Eita! Até você, B! Não é isso não, né, irmão? Não é isso não, né? Até você, B! Hein? Irmão, nós dois, nós troca ideia, tio. Se você vir com essas ideias pro meu lado, irmão, nós vai pras ideias, tio. Ele casta... Ele cruzar, Thiago. Para, maluco. Ele tá sentindo o cheiro do Pureza, mano. Agora que eu entendi, pai. Caralho, velho. Por isso que ele tá doidinho. Para, maluco. É o pré-treino bate, pai. Ele aí, ó, não obedece ninguém, Fels. Para, maluco. É, não adianta, pai. Caralho, velho. Só a bola, pai. Só a bola. Tem que dar uma frame aí pra ele, Thiago. Não, mas ele entra. Não, pré-treino, ele bate, então, ó. Ele tá sentindo aí, o cheiro do Pureza. Aí, ó. Será que ele larga a bola? Joga a bola. Joga a bola, joga a bola. Pega! Pega! Tá nem a bola. Pega a perna, velho. Ó, bebê. Bebê, ó. Ah, Lazar. Agora eu quero ver quem pega, pai. R$1.000 pra pegar a bola aí. Bom, R$1.000, pai, pra quem tirar essa bola dele aí. Ó, bebê, ó. Bebê. Tá paradão, mas ele tá sentindo o cheiro do Pureza, agora que eu entendi. Por isso que ele rosnou um pouquinho. Não é que ele rosnou, ele tentou rosnar. Tem o cheiro do seu... Chegou uma mesa de sinuca pra nós aí, galera. Trocou, né? A mesma empresa que fortaleceu a gente, tá fortalecendo de novo. E, na realidade, dava pra sortear aquela, né? Eu tenho comprador aqui. Eu recebi uma mensagem de um amigo. Ele falou, mano, eu quero comprar. É. Já dá um toque pra comprar, mas não. Lá a gente vai sortear mesmo. Vai sortear, sem ideia, não tem o que fazer. Se a rapaziada dá uma fortalecida na gente lá no Instagram também, né? Aí a gente ajuda dando uma mesinha pra vocês. Tá como? Bilhares? Bilhares MGK. Procura lá no Instagram. Então, galera, bom, já vamos embrocar aí no Horse, no Felipe Franco pra vir. Que tem mesa nova. Aí, ó. Cara, mas só na sua pegada dá pra... Faz a pegada de novo? Por que a mão, pai? Deixa eu te ensinar a fazer uma mão. É como se pegar a mulher, pai, ó. Aprendi com meu pai, você assim. Faz isso, ó. É assim, pai, ó. Tudo louco, vamos ver. Ó. Ó, eu jogo assim, ó. Ó. Ó, pai. Já joga o matando aqui embaixo. A 3, cai, hein? Hein? Só
agradecer a rapaziada aí que fortaleceu a gente. Bilhares MGK, é isso mesmo? Bilhares MGK. Da onde que vem o M? M? É de família, né? Da minha irmã, meu e meu irmão. MGK. Então é um é Murilo, outro é Márcio? Marian, Guilherme e Kaique. MGK. Então é isso, rapaziada. Você que quer ter sua mesa de bilhar aí, sinuca na sua casa, na sua... né, qualquer ambiente seu, mano, eu recomendo. Tamo aí curtindo. E só atualizou mesmo, não é porque deu ruim não. É pra ter uma de caçapa, era o sonho aí da mansão. Ter uma mesinha de caçapa. Pra você ter ideia, os caras ficam vendo até tutorial no YouTube, velho. Vindo a noite inteira percebi, aí só. Percebi, cara, percebi. Os caras ainda nem pra jogar direito. Os caras estão viciados. Vou jogar uma, mano. Bora! Bora. Valeu, agora. Deixa eu ver, tira isso. Não, não, filho. Tira aí. Não, deixa do jeito que você tava, velho. Não, senta. Mano, pai, eu tô André, processo de emagrecimento, mano. Você acha que esse cidadão... Mano, a galera é, do meu canal é estranha. Ô, uma hora, o Vesgo é o Carrasco. Aí de tanto brincar com você, a galera fica pesando. Ô. Mas você acha que ele consegue colocar o shape? Consegue. Você acha mesmo? Certeza. Não, não sai daqui, não, pai. Tá fedido, vai agarrar a menina, né? Não? É, quem fica cheirosinho, é, pô. Opa. O dia inteiro. Pai, isso aqui não tem... Você, ó, pode falar uma parada? Você também já teve isso aqui, viu? Eu tô com isso aí. Ele tá com isso aí. Então, todos nós vamos chegar no shape, né? Mas você... Mas o seu shape é de coxinha, cara. Por que você fala que eu sou um de shape, tio? Pra te motivar, mano. Melhorou pra caralho, filho. Você é louco. Primeiro raspa sua vaqueira, pai. Olha esses pelos. Esse pelo aí, ó. Não. Ó, o peito. Ó, você tem peninha no peito, cara. Então é isso, galera. Ó. Aqui não passa, não, pô. Fraquinho, passa. Fraquinho passa. Ah, parece quatro muito, passa, né? Entendi. Ah, entendi. Estamos aprendendo, pô. Estamos aprendendo a esquema da mesa. Vamos espalhar aqui, né? Fiz fila aí, mas. Deixa eu ver, pai, o que, que é isso aí? Não tem nada, caralho. Mostra. Não tem nada. Tava o contato. Minha vida, pai, quem que é? Não, tu leu errado, cara. Eu li o que? Ele tava escrito errado. Não, tu leu errado. Quem que é minha vida? Pode. A Nai? Não pode botar o nome. É? Fala, pô, normal ficar apaixonado por alguém. É otário. Esse vazar qualquer número aí, que foi tudo. Deixa eu ver. Não, Thiago, não tem nada. Bora treinar? Não. Por que não? Sei lá. Bora. Sério? Bora. Vai trocar e tomar um pré-treino. Vai lá, vai lá. Bora. Você vai tomar pré-treino também, tio. De novo? De novo, pai. Bora. Filmando? Bora, pai, tá bem? Bora treinar? Pra agora? Cadê o Capela? Liga pra ele. Tá achando que tá excluindo ele da vida dele, pai. Ah, eu tô dizendo. Aí ele tá falando, ó, Tuguru, você tá no fora. E acho que ele tá errando. E tá falando, ô Tuguru, você tá no foco? Óbvio que eu tô no foco. É que eu vou ligar agora pra ele aqui. Bora, mulher, tá bem? Tá bom. Mulher do Chicório aí. Bora. Aqui, manda uma mensagem pra mim agora, sem zoar. E aí, viado? Tamo gravando, né? Tamo gravando aqui, ó. Bora, bora treinar. Brota pra cá agora. Pai, não vai... Fala, fala. Não vai achando que nós tá buscando não, tio. Vai nessas ideias aí, vai. Vai, vai achando... Ah, não, não aparece o número dele não, tá aqui. Só revira a volta. Meu Deus do céu, que vergonha. Caraca, Simone. Quem tem Simone na vida tem dieta, hein? Tem shape, hein? Tava vendo de férias as coisas ali, Simone? Nossa, tá demais, uma baixaria só. Que é isso? Imagina eu ali? Hã? Por que você vai estar vendo isso? Você? Tá vendo de férias com eles, pai? É legal, ué. Tá falando o quê, tio? Vai, certeza. Os caras tá me ligando. Tomou um pré, pai? Vambora. Bora. Um batizado ou não? Um energético? Um batizado? Normal, caralho. Tá batizou ou batizou o seu? Não, batiza o teu, velho. Eu não. Pra que é isso agora? Essas frescuras de coisa de gay? Bora treinar? Fala com o Lucas, ele botou primeiro, mano. Vai tomar pré-treino ou só a cápsula? É, meu Deus. Puxa, é drogado mesmo. Vou batizar o seu com a cápsula. Tá louco, Thiago. Você já tomou a cápsula? Já, né? Tomei três. Com três cápsulas? É, tu tinha me dado. Mentira. Mentira, pai. Três é sério, derruba é elefante. Três é pra derrubar de junto. Cadê o copinho dele? Acordou o Beto? Mano, acordou já. Tentou acordar o Beto pra treinar? Tentei, não acordou não. Voltou a dormir, falei. Vim aqui na amizade. Já vou descer aqui pro tá ponto. Puta, passou já. Vamos lá.
Quanto você tem? Quanto você tem? Bora, Beto, treinar? Quero pensar, tá o quê? Pensado. Vambora? Ai, tive esse bagulho pra lá. Então bora, treinar. Bora. Bora. Bora, Beto. Nós estamos pra treinar, igual o Tchalão tá tomando pra treino. Bora. Bora! Então, bora treino, cara. Então, bora assim, lá. Já que você não quer me entrevistar. Bora! Pergunta. Fala qualquer coisa que você quer falar. Bora, pai, treinar! Cara, eu tô cansado. Eu também tô cansado, bora. Ah, igual eu, tu não tá, não. Bora. Porra, viado. Bora. Deixa eu dormir, cara. Que dormir? Tá cedo? Que horas são? Não sei, agora. Que ninguém dorme 10 horas, não. Bora, Beto. Deixa eu dormir. Bora. Bora. Tchau. Vou jogar água na sua cara. Água, cara, deixa eu dormir. Bora. Treinar, filho. Nossa, tô cansado pra caralho. Depois, quando você chegar, você dorme igual uma flor, bora. Se eu não conseguir treinar, com sono. Faz cardio, bora. Tá todo mundo olhando, até o Tcholão tomou pré-treino. Olha só, que isso, cara? Que parada escrota é essa? Que esse cara aqui? Cadê? Vai pra lá. Cadê? Vai pra lá. Cadê? Vai pra lá. Cadê? Vai pra lá. Melhorou, cara. Bora, mano. Eu tinha dormido. Ei, Lucas, ainda tá jogando Call of Duty? Parou? Pô, de cansaço. Tô finalizando o vídeo, o próximo vídeo vai ser treino de bíceps e tríceps com a Natália. Tamo aqui com o nosso amigo Theo, que nem dormiu hoje, pai. Rapaz, hoje foi um dia bem atípico, viu, velho? Olha, ele realmente foi, tive, o quê? 3 horas, 2 horas de sono? Nossa, cara. Galera, próximo vídeo, a gente vai, nós vamos falar o porquê esse vídeo aqui tá ocultado, deu 100 mil acessos em pouco tempo, era um puta vídeo pra ter um potencial, puta história, uma proposta, mas a proposta ainda permanece? Cara... Tô gravando do meu celular. Porque minha câmera tá quebrada, preciso arrumar, né? Comprar outra, não sei, comprar outra, arrumar, sei lá. Então o próximo vídeo vai ter o nosso amigo, o nosso vizinho Guilherme Nettel falando da proposta, o que ele acabou falando de errado, a galera interpretou errado, a galera não, né? O familiar dele. Sim, teve uma péssima interpretação assim, de vários pontos, e eu gostaria realmente de deixar claro assim, sabe? Tamo junto, tamo junto. Tá certo.